eu não seria eu se não dissesse o que vou dizer agora. O Lula ganha em 3 palestras para empreiteiros mais do que qualquer general da chamada ditadura acumulou de patrimônio a vida inteira. Com o seu salário, seu soldo. Mas o que há de mal em dar uma palestra? Depende. Se você vai falar a empresários do Peru e diz lá, para esses empresários, junto com empreiteiros, que vai telefonar para a Dilma para ela mandar fazer uma ponte, a partir daí você está fazendo lobby. Lobby ilegal neste caso. E se jactando de ter penetração no Palácio do Planalto. O nome disso, eu lamento, é corrupção. Quando a presidente Dilma perdoa a dívida de ditaduras africanas, e aqui um travessão, é muito topete criar uma comissão da verdade no Brasil para contar a história oficial dos novos vencedores que foram os derrotados e perdoar a dívida de ditadores sanguinários, asquerosos. Quando há o perdão dessa dívida, é para o povo africano? Não. É para um grupo de empresas que está atuando nestes países e que estavam tendo problemas de pagamento. E, portanto, é transferência de dinheiro público para o setor privado, feito de uma maneira asquerosa. Abusa-se da prerrogativa de poder perdoar uma dívida para fazer negócios que resultarão em contribuições de campanha.